O encerramento da Semana Acadêmica da Faculdades Unificadas de Foz do Iguaçu Unifoz acontecerá no dia 8 de novembro. Neste dia serão abordados os temas como o processo da Constituinte e atribuições da Câmara e do Senado. Em ato contínuo, o professor de História, ex-governador e ex-senador pelo Estado do Paraná, Álvaro Dias, fará também o lançamento do livro A Travessia do escritor e jornalista internacional José Antônio Pedrialli. Os eventos serão direcionados para alunos, professores e demais personalidades presentes. Entre os presentes, o evento contará com a participação do professor Francisco Cabreira, que estará representando o reitor Leandro Kemp Prearo da USCS, Universidade Pública de São Caetano do Sul, São Paulo. O Olhar Democrático Paraná encerra mais uma cobertura, trazendo a você o que é importante de verdade. Se gostou do conteúdo, compartilhe esta notícia com quem se interessa por política e atualidades. E não deixe de se inscrever no canal para acompanhar cada nova atualização.